você falou um pouco da experiência mais ou menos aqui no palco. E aí é o seguinte, ano passado você gravou um, né? E aí fez aí a regravação de uma música estourada do Vitor e Léo. E tem uns fãs aí querendo saber também o seguinte: Planeta de Cores, será que vem aí surpresa com essa música também? Quem sabe aí, não sei, coisas boas. Fala aí um pouquinho pra gente. Primeiramente, é um prazer mesmo estar aqui recebendo vocês, né? Falando com todo mundo. Tô muito feliz de estar aqui mais uma vez no Parque do Povo. É assim, é o maior São João do mundo. Eu acho que é muito importante pra qualquer artista estar em cima desse palco aí. E Planeta de Cores já vem na minha história, o quê? A música vai fazer 20 anos quase. Tô com 35 hoje, eu gravei mais ou menos uns 15, 16 anos. Então, sempre tem alguma surpresa com o Planeta de Cores. A gente nunca sabe o que é, mas quando vai pra colocar ela no repertório, sempre a gente imagina algo pra fazer com ela. E a cada vez que a gente faz, seja no acústico, seja no forró, seja só capela, a galera fica louca, porque é uma música, eu acho, que marca a vida de todo mundo, inclusive a minha. E representa, né, pra você como artista, mais uma vez, estar no maior São João do mundo? É doido, minha amiga! Bom demais! Que representa, eu acho que a gente, quando bota a cabeça no travesseiro, a gente pensa assim, será que a gente vai chegar lá? Será? Porque, tipo assim, a gente vem um ano aí, já pega, será que no outro eu vou estar? Será que no próximo eu vou estar? Como é que vai ser daqui a mais 3 anos? Será que, então, quando eu recebi a notícia que eu ia estar mais uma vez aqui nesse palco, Bruna, quando eu acordei 4 horas da manhã, sem conseguir dormir, já pensando o que era que eu ia fazer aqui hoje, o que era que eu podia fazer, porque eu venho assistindo as lives, né? Pra ver o que, que as bandas fizeram, deixaram de fazer, pra gente fazer aquele negócio todo. E eu gosto sempre de mudar. Quando sobe no palco, o movimento, eu acordei 4 horas da manhã e pensei, vou fazer algo. Então, quando vou lá em cima, eu vou dizer, alô, meus repórteres, era isso aqui que eu pensei, viu? Tá, outro ritmo musical? Não, sempre meu show é bem elétrico, né? É eclético, é elétrico, sei lá. Eu começo num forró, aí vem baú, aí vem aquela parte da boate, vem um negócio. TikTok eu não tenho, acho que umas 2 ou 3, no máximo mesmo. Que meu público é um pouco meio assim, gosta mesmo das coisas bonas. Então a gente bota, que é pra o quê? Pra poder cativar todo mundo. E eu acho que aí vem o São João, tem que tocar o baú, tem que tocar música nova, tem que tocar música velha, as que vão lançar, tem que tocar tudo. Porque eles pegam no pé mesmo, e a gente faz o show, é pro público, né? Quem manda são vocês. Vai sair uma palhinha de um lançamento? Ah, preciso te dizer o que acontece com meu sentimento. Chega em casa, o meu desejo não te vejo, te ligar correndo. E pouco a pouco a solidão e o silêncio me abraçam. Minha alegria passou, só as lembranças de amor.